A greve iniciada pelos servidores do Judiciário Estadual em 25 de junho foi encerrada na tarde dessa quinta-feira em Assembleia Geral realizada na Casa do Gaúcho, no Parque da Harmonia, com cerca de 400 pessoas. Os trabalhadores decidiram aprovar a proposta construída durante a manhã de quinta-feira, em mesa de negociação com a presidência do Tribunal de Justiça do Estado. Os grevistas se comprometem a voltar ao trabalho na próxima segunda-feira, 20 de julho. Até a data fica mantido o estado de greve. A proposta aprovada pela categoria inclui reposição salarial de 8,13% em parcela única a partir de julho, anistia do corte de ponto nos dias de paralisação de 2014 e 2015, grupo de trabalho para tratar da redução da jornada, com prazo de 2 meses para uma definição, mesa paritária para a construção de plano de cargos e salários, com prazo de 3 meses para a conclusão dos trabalhos. Compromisso da administração do TJ de buscar uma alternativa que não represente prejuízo aos servidores, caso a ADI 3538, que pode retirar a reposição de 8,69% paga em 2005, seja julgada procedente pelo STF. Foi de avaliação dos grevistas, expresso por de vários trabalhadores em suas falas, que a categoria saiu fortalecida do movimento e contribuiu para unir os trabalhadores e dialogar com a sociedade sobre as contradições e a desigualdade do Poder Judiciário Estadual.